E aí? Trouxe cerveja. Oh, você sabe que são 10 da manhã, né? Ah, mas qual que é o problema? Eu sei disso e daí, mas você não vai fazer nada hoje, vai? Pois é, eu sabia. Então, toma uma cerveja comigo? Eu acho bom você aproveitar enquanto pode, Andrei. O desemprego não é tão ruim assim, cara. Ó, faz o seguinte. Aproveita mais um tempo aí, daqui umas semanas você procura algo novo. Tem 3 meses que eu tô desempregado. Bom, eu não aguento mais ficar nesse apartamento. Tô ficando louco aqui, cara. ô Andrei, relaxa, cara. Você vai arrumar emprego. Afinal de contas, pra que serve aquele diploma na parede do seu quarto? Pra que você viu o seu? Ah, pra muita coisa, cara. Eu só tô desempregado porque eu quero. Ah, conta outra, Valdo. É Qual é? sério, Andrei. Eu tô num momento da minha vida, assim, de. É mais introspectivo, sabe? Assim, de crescimento pessoal, espiritual, assim, sabe? Com 28 anos. Não, com 27. Cara, a gente queria ser grande, cara. A gente inspirava cinema, falava que ia ser a salvação do cinema brasileiro. E aí? O que aconteceu? Eu aqui mal pagando aluguel e você morando com sua mãe. Para com isso, relaxa. A gente se fudeu, cara. E para de ficar sujando meu chão aí, cara. Aliás, ninguém deu certo. Ninguém. Não. Deu certo sim, o Salvador. Você sabe disso. Qual que foi o último filme que ele produziu mesmo? Vamos sair daqui, vamos dar uma volta? Cara, a gente precisa fazer alguma coisa. Eu sei disso. Concordo. Cara, já sei. Tem a Catarina. Catarina? Qual Catarina? Já sabe o quê? Já sei quem deu certo com o cinema, quem conseguiu alguma coisa. A Catarina. Catarina? A Catarina, sua namorada, cara. Ela deu certo no cinema. Não, eu já não tô com ela faz muito tempo, cara. O que que ela fez que faz muito tempo que eu não escuto falar dela? Pô, apaga essa porra aí, vai te matar. Ela ganhou dois prêmios esses dias aí no festival. Quais prêmios? Foi melhor roteiro e escolha do júri. Dá um cigarro aí. Cigarro? Cigarro, logo. Melhor roteiro, mas qual roteiro? Sei lá, cara. Fala, qual roteiro? Eu acho que se chama A História Nunca Contada de Celso Silva, um ascensorista estrangeiro no Brasil. Sei lá. Vamos beber alguma coisa aí? Eu sei que vocês não terminaram muito bem, mas é tão ruim assim ela ganhar algo. Esse roteiro era meu. Não acredito. Como é que ela pode fazer isso, cara? Para com isso, relaxa, sai dessa. Já não tem como fazer mais nada. Eu devia matar aquela. Já sei. Já sabe o quê? Já sei. Já sabe o quê, porra? Dirigi. Andrei, o que você tá pensando? Tô procurando minha agenda. Cadê o celular? Foi semana passada. O que você tá querendo com essa agenda? Pegar o número do pessoal que estou com a gente. Qual pessoal? Todo mundo, a Sofia, o Salvador. O que você tá querendo com eles? Cara, vou juntar todo mundo e a gente vai fazer um filme. Não, tudo que minha equipe deixou de bagunça vai ser arrumado. Não, não precisa se preocupar. Ninguém mexeu nas flores do senhor. Só um instante, por favor. Oh, você me chamou pra isso? Alô? Não.
que é? O câmera esqueceu o cabo lá no set, cara. O que a gente faz? Pô, vai até lá e pega o cabo com câmera. Você sabe que a gente tem que trabalhar? Tá, tá. Pega beleza. O cabo lá, tá. Por favor. Tá, beleza. Alô? Oi? Sim, sim, tudo bem. Uhum. Tá ok, eu tô meio ocupado, mas eu posso passar lá, sim? Tá. Tá marcado, então. Eu vou tá lá. Até mais. Ô, André, você já decidiu qual que vai ser o roteiro? Eu tenho vários parados lá em casa. Eu sei disso, mas você ainda não decidiu qual vai ser? Ainda não. Tô pensando nisso ainda. Onde será que nós vamos encontrar a Sofia aqui? Cara, você já imaginou Sofia aqui, cara? Não, viu? Você tá linda, Sofia. É sério, você tá linda. E ó, não tá nem fedendo nem nada. Para com isso. Não, não, é brincadeira. Agora falando sério, Salvador vai gostar muito de ver a gente. Principalmente de ver você. É, eu tô com muita saudade dele. Será que ele mudou muito? Ah, parece que não. Pelo menos ao telefone não mudou nada. Tanto disso, não. Pra que isso? Ah, isso aí fui eu, exercendo o meu ofício de cineasta. Esses dias um primo meu casou e eu gravei o casamento dele. Isso me fala assim. Eu queria que tudo tivesse diferente, sabe? Tudo. A gente devia ter sido pelo menos metade do que a gente imaginou. Já seria diferente. Sim. As coisas tomaram rumo estranho, né? Todos nós tomamos rumos estranhos. Eu também não entendo por que a gente se separou. Pô, eu senti falta de vocês. A gente também sentiu muito sua falta, viu? Princesinha. Eu não acredito que vocês lembram disso até hoje. Eu odiava esse apelido. Saudade. Saudade de todo mundo. Ai, que falar nisso. Como é que tá a Catarina, Andrei? Quanto tempo! Que bom te ver! Mas que bom mesmo! Salvador! Olá! Tudo bom, cara? Tá. Prazer revê-lo! Você sempre evitando contatos físicos, hein? É bom te ver! Bom te ver também! Sim, sim. E aí? Sim. Chaminé. Na hora que a gente sair daqui, eu vou sair de você. Pode ser. Não vai deixar. Ei, Salvador, senta aí. Ô, gente, vocês vão me desculpar, mas é porque eu tenho que trabalhar amanhã cedo. Sabe como é? Ei, espera mais um pouco. Fica aí. A gente tá precisando de falar uma coisa séria. É. A gente vai fazer um filme. E você tá na equipe. É, mas vocês já têm alguma coisa? Eu não posso me arriscar. É o seguinte, a gente já tem o roteiro. Só tá precisando de um produtor.
O Walter vai cuidar da fotografia e a Sofia vai ser minha assistente. E a gente precisa de um produtor. Por favor, Salvador. A gente precisa de você, cara. A gente precisa disso. Isso é importante. Lembra dos velhos tempos? Se você topar, vai ser ótimo. Ok. Eu cuido da produção. Quero que você entregue o roteiro ainda hoje. E você, Sofia? Quero esse projeto logo. Não faça com que eu me arrependa, hein? Que bom! Você não vai se arrepender. Talking shit about a pretty sunset, blanketing opinions that I'll probably regret soon. Changed my mind so much I can't even trust it. My mind changed me so much I can't even trust myself.